Este ano de 2020 está sendo um ano incomum, diferente para todo mundo e para nós aqui no Brasil também. Mas há uma oportunidade. Estamos nos aproximando do Ano Novo Judaico. Se você deseja que este ano seja bom e doce para todos e se importa com isso, junte-se a nós em uma transmissão online especial da Ida Brut Brasil 5 dias antes de Rosh Hashanah. Eu me importo. Dia 13 de setembro de 2020, às 20 horas. Juntos, vamos fazer o céu estremecer com nossos pedidos de Berachot.